Meu Deus, que é isso? Caraca, eu não sei se eu tô chegando em algum lugar. Fala galera, quem fala desse lado da tela é o Baruco, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trazendo pra vocês Darkwood, pra gente entrar no clima do Halloween. Como vocês já estão vendo aqui, eu já tô todo produzido, tô no meu quarto fechado, sozinho, à meia-noite, que é a hora das bruxas, pra gente jogar esse jogo de terror bem diferente do que a gente tá acostumado a ver por aqui. Ele é um jogo super assustador, mas que não é aquele tipo de jogo que tem intenção de ficar te dando um sustinho toda hora, jump scares. Entenderam? Ele te dá medo por toda a atmosfera que envolve o jogo e principalmente pela sua experiência sonora, que é incrível. Então, eu já quero pedir aí pra vocês que, se vocês puderem, assistam esse vídeo com fone de ouvido pra vocês sentirem uma experiência parecida à que eu tô sentindo aqui. Combinado? Eu já fiz o prólogo do jogo e só nesse início eu já tomei alguns bons sustos. Então vamos começar ele aqui. Galera, já vão deixando o like aqui, se inscrevendo no canal, ativando o sininho, senão essa noite nenhum edredom vai conseguir proteger vocês, hein? Ó, eu tô avisando, é melhor vocês confiarem. Se liga, galera, logo quando vocês iniciam um jogo, eles já dão uma mensagenzinha bem legal pra vocês. Sua experiência nesse jogo será desafiadora e implacável, você não será guiado pela mão. Respeite a floresta, seja paciente e tenha foco. Então, vocês já estão vendo aí que o negócio aqui... é louco, não é aquele joguinho que tem tutorial, não. Aqui o negócio é na raça mesmo. Beleza, iniciamos aqui. Aí pra vocês terem uma referência, ele lembra um pouquinho os aspectos dos Resident Evil clássico e também tem uma pegada de This War of Mine. Vamos ver como é que ele funciona então. Eu fiz o prólogo ali do jogo e aí a gente inicia aqui na nossa casa. E presta atenção no som, galera. Por isso que eu disse pra vocês usarem fones. Ele tem uma atmosfera muito legal, muito gigantesca, e é exatamente isso que dá o susto. Aqui a gente vai ter uma bolsa, que a gente vai coletando alguns recursos, e o jogo não explica muita coisa. A gente simplesmente tem que explorar, tá? Eu mesmo não joguei muito, só o comecinho, então não faço ideia muito do que tem que fazer. A única coisa que o jogo avisa é pra gente ter cuidado com a noite. Então vocês estão vendo aqui que a luz aqui do nosso personagem já tá meio alaranjada. Isso é um indicativo de que a noite tá chegando, e quando a noite chega, a gente não pode ficar explorando por aí. Tem um mapinha aqui pra gente se localizar mais ou menos, porém vocês estão vendo que é um mapa bem superficial. A gente tá nesse ponto com a mancha vermelha, tá nessa casinha. E aí, aparentemente aqui, a gente tem que ir ali naquele X pra ver o que que acontece, tá? Mas estou com um pouco de medo de sair daqui, porque já tá anoitecendo e eu não sei o que me espera, mas... pela ciência, vamos seguir, tá? Bom, eu tô sem nenhuma arma aqui, as coisas nesse jogo são muito escassas, por isso até lembro um pouco o Resident Evil, eu só tenho aqui uma bandana, né, um band-aid aqui pra curar um pouco da minha vida e alguns outros acessórios que, por enquanto, eu não posso fazer nada. O personagem, ele tem uma estamina ali, então quando a gente vai andando aqui ele vai gastando, quando faz alguma ação também, e aí pra recarregar a gente tem que parar ou... andar bem devagarinho. Eu vou descendo aqui e vou ir para aquele X... Ai, acabei pisando aqui nos cogumelos. Tudo aqui é muito... meio que numa cor escura, então é muito difícil de enxergar as coisas, principalmente agora que tá anoitecendo. Olha esse som, galera. Olha o som da respiração ofegante do personagem. Sério, a primeira vez que eu escutei isso, eu tava entrando no meio das árvores aqui, eu achei que um bicho tava vindo atacando e que o personagem tava meio que desesperado, sabe? E eu fiquei desesperado junto. Aqui tem uma janela. Essas barricadas são fortes demais para desmanchar. Pelo que parece aqui no mapa, a gente tá no X, a gente tá no ponto certo, então a gente tem que tentar entrar nessa casa. Tentar fazer isso rápido, porque tá ficando bem escuro. E eu já não tô enxergando nada. Eu também não tenho uma tocha. Não vou conseguir fazer uma tocha. Tá me faltando madeira. Porta de madeira. Aqui uma cama. Deixa eu ver. Aqui, entrada subterrânea. Vamos entrar aqui pra ver o que que acontece. Lembrando que eu ainda não entrei aqui dentro, tá? Então vai ser novidade aqui pra mim também. Então se eu tomar algum sustinho, vocês já sabem.
Ah, aqui tem uma mochila com alguns acessórios, mas putz, cara, eu tô sem espaço nenhum no meu inventário. Uma revista de automóveis, edição deste ano, beleza? Aqui a gente tem alguns colecionáveis e uma bateria, provavelmente por uma possível lanterna, mas eu não tenho. Bom, consegui lotar meu inventário aqui. As colunas grossas de madeira mal sustentam o chão encharcado e o emaranhado de raízes. A construção parece estar prestes a ruir. Caramba, galera, eu não tô enxergando nada, nada, nada. Como é que eu vou passar aqui? Essa parte da passagem está bloqueada pelo emaranhado espesso das raízes. Beleza, quando a gente tem essas raízes aqui, eu acho que se a gente tivesse um machado, a gente conseguia cortar. Já teve um momento do jogo que a gente pega um machado com arma e a gente consegue cortar essas... algumas coisas, mas aqui eu acho que eu não vou conseguir. Eu tô achando que eu vou ter que encontrar algum tipo de lanterna. Senão eu não vou conseguir vasculhar. Vamos ir ali pro outro lado pra ver se a gente acha alguma coisa. Dá pra cavar se a gente tiver uma... parece uma pá, né? É, realmente, eu acho que a gente vai precisar de recursos pra poder explorar aqui. Eu vou voltar. Só que estou com medo que agora já tá à noite. E olha a minha vida. Deixa eu tentar usar aqui um curativo. Putz, galera, e pra voltar? Eu vou voltar aqui, mas o jogo mesmo avisa uma hora que as chances de morte durante a noite são de 99%, então eu não vou duvidar, tá? Tá muito escuro, na edição eu vou tentar clarear um pouco pra vocês, porque nem eu mesmo tô enxergando nada aqui, galera. Eita, que é isso? Meu Deus, que é isso? Parece um rastro de sangue. Meu Deus, eu acho que eu vou morrer. Eu não consigo, eu tô sem estamina. Pior que se eu abrir o mapa agora já era, eu vou ter que ir andando sem fim mesmo. Caraca, eu não sei se eu tô chegando em algum lugar. Morri. Então, é isso que acontece à noite. Beleza, né? Vivendo e aprendendo. Quando a gente morre, a gente renasce aqui na nossa casa. Parece que tá... lodo? Lobo? Conversar com lobo? Até de longe dá pra sentir o seu fedor. Sorte sua que não gosto de carniça, bife. A figura esconde sua face sob o capuz. Ela cheira a terra úmida e pelos. Eu sei o que você quer. Posso te ajudar a recuperar o que você perdeu, se você me ajudar a resolver um assunto. O que diz, camarada? Inclinando-se em minha direção, posso ouvir rindo sob seu capuz. Sabia que ia ficar interessado. Antes de fecharmos negócio, você vai precisar provar que pode fazer o trabalho. Não tenho tempo para fracotes, bife. Entendeu? Me mostre do que você é feito. Atravesse a floresta silenciosa. Acha fácil? Se eu fosse você, me prepararia bem. Vou esperar neste ponto. Lembre-se dele. O lobo pega um mapa e rabisca algo nele. Os da sua laia sempre rastejam de volta para mim. Se eu fosse você, não me aventurava muito para longe daqui. A menos que tenha se cansado dessa sua vida chata, bife. Poucos retornaram dos bosques densos. E aqueles que conseguiram, não conseguiram contar suas histórias felizes. Ok, a gente voltou de manhã. E aparentemente, deixa eu ver se aconteceu uma penalidade por eu ter morrido. Eu perdi vários dos meus itens aqui. Será que a gente consegue recuperar? Ah, agora tem um ícone aqui, ó, de onde o lobo fica no nosso mapa. Bom, agora eu acho que eu vou conseguir explorar um pouco melhor. Vamos ver se eu consigo... Putz, pior que eu não sei, eu não faço ideia de onde eu morri para poder recuperar meus itens. Mas agora vocês vão conseguir ver um pouco melhor a atmosfera do jogo. Não tá mais à noite, né? Eu gostei muito do estilo gráfico desse jogo. Geralmente, os jogos de terror são sempre aquele 3D dentro
de casa, sabe? Vocês sabem como é que é o estilo dos jogos. Então, gostei muito dessa visão superior, esse gráfico pixelado, mas com uma arte muito única. Achei muito interessante, traz uma imersão muito legal. Eita, galera, olha esse som. Tem um cachorro aqui. Porém, eu não tenho nada pra me defender dele. Olha ali. Será que ele vai me atacar? Eu vou tentar passar longe dele. Eu não tenho nenhuma arma, cara. Eu nem sei aonde eu posso pegar uma arma. Realmente, aquilo que o jogo disse no início é verdade. Eles não dão a mãozinha pra você. É descobrir na raça mesmo como é que faz as coisas. Eu adoro o jogo assim. Que a gente fica tenso o tempo todo, não sabendo o que, que vai descobrir, não sabendo o que, que pode, que a gente pode fazer. Eu espero que tenha uma maneira de aumentar a estamina com o passar do tempo, né? Porque o nosso personagem tem pouquíssima estamina e toda hora tem que ficar andando mais devagar. Vamos ver o mapa aqui. Tô descendo, não sei onde eu tô. O mapa não ajuda tanto assim na localização. Eita, cheguei num terreno meio diferente aqui. Parece algum tipo de plantação. Tá mais pra um labirinto, na verdade. Nossa, já tô lá embaixo no mapa. Pode ser que eu encontre alguma coisa interessante por aqui. Claro que eu encontraria cachorros. Ah, mas esse aqui tá preso. Vai, vem me pegar. Vem me pegar, vem. Putz, ai, quase que ele me pega. Pior que a entrada tá logo ali, ó. Como é que eu vou passar dele sem ele me pegar? Deixa eu ver se tem alguma coisa por aqui. Isso aqui parece ser um trator. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Não dá pra subir aqui nessa escadinha. Putz, cara, como é que eu vou entrar ali sem o cachorro me pegar? Deixa eu ver se tem algum outro tipo de passagem. Aparentemente não. A única forma de entrar é por ali. E se eu passar correndo? Ai, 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 consegui, consegui. Boa. Legal, tem uma mesa aqui. Não consigo mexer. Deixa eu empurrar essa cadeira pra ver se eu consigo acessar a mesa. Mesa. É, eu não consigo mexer. Eu acho que não tem nada pra interagir ali. Ai, o cachorro aqui. Beleza, passei. Nossa, que é isso? Ah, dá pra empurrar as mesas. Vamos arrastar elas aqui. Beleza. Será que tem alguma coisa por aqui? Olha esse som, galera. Esse som tenso. Parece que tem uma construção aqui. Como se fosse uma casa. Vocês estão vendo aqui no escuro, ó. Bem aqui, ó. É a parede de uma casa. Vamos ver se eu consigo acessar de alguma forma. Um monte de cadeira aqui. Porta? Tem uma senha. Putz, e agora? Deixa eu ver se tem alguma coisa no meu diário. Com o passar dos dias aqui, a gente vai fazendo algumas anotações. Aparentemente não tem nada nas minhas anotações. Vagão, examinar. Um velho vagão decorado com fitas coloridas e flores feitas de papel de seda. Ah, aqui tem uma mesa, ó. Dá pra arrastar. Deixa eu ver. Aparentemente não, não vou conseguir entrar aqui. Caramba, eu não faço ideia de onde a gente tem que ir agora. Nossa, olha isso, parece que é um monte de buraco. Que é isso? Eu vou dar a volta, eu não vou pisar nesse negócio não. Esse lugar está infectado com algo tóxico. Preciso achar um jeito de limpar isso. Tem um armário aqui com trapos, que não vai me ajudar de nada agora. Buracos.
Nossa, olha isso. Será que eu... Ah, eu não posso pisar nisso que me envenena. E se eu pisar nesses buracos? O que que rola? Nossa, que susto. A porta. Não, não rolou nada. Trancado, preciso de uma chave. E se eu tentar passar bem rapidão? Será que eu consigo? Vou arriscar. Tem um cadáver com nada. Nossa, ele consome a vida muito rápido. Eu não vou conseguir chegar do outro lado com vida. Sem chance. Forno. Não tem nada aqui no forno. Ah, prego e tábuas. Beleza. Eu vou voltar lá pra minha casa, porque eu tenho alguns recursos aqui. Talvez eu consiga fazer um machado. Vamos ver. Local descoberto. Santuário? O que que é isso? Tem uma pessoa ali? Vamos falar com ela. Hã? Nossa, é um cara esquisito? Será que eu... Pra onde ele tá indo? Eita, tem umas pessoas aqui. Nossa, mas ele anda todo esquisito. Será que é um humano infectado? Putz, eu perdi ele. Eu tô sem estamina. Será que ele fica correndo infinito de mim? Volta aqui. Ah, não. Ele vai me bater? Não. Nossa, que susto. Caramba, que é isso? Deixa eu ver no mapa. Fica marcado de um jeito estranho ali. Ah, aqui mais algumas coisas. Prego, madeira e pedra. Beleza. Vamos voltar ali onde ele tava. Que parece ter alguma coisa no chão. Talvez tenha algum tipo de loot lá pra gente pegar. Acho que foi ali, ó. Não, não tem nada. Parece um relógio cuco, né? Tinha um outro cara pra cá. Vamos ver se é o mesmo tipo de ser humano que esse outro aqui que a gente acabou de ver. Nossa, que é isso? Que é isso? Nossa, é pra lá, ó. Aqui fica com som normal e quando a gente vem aqui, ó, o som aumenta. Ao mesmo tempo que eu quero ir, eu não quero. Cacete, tem algum bicho aqui. Eu quero ver esse bicho. Ai, que susto. Não, será que é esse cara que tá fazendo esse barulho? Eu não sei se o jogo tá deixando vocês tenso igual tá me deixando, tá, galera? É, eu não sei se por vídeo vocês conseguem sentir a mesma experiência que eu tô sentindo, ainda mais escutando aqui no fone. Eu não gosto de ficar fingindo sustinho, não, tá? Aqui comigo as coisas são de verdade. Se não for pra tomar susto, eu não vou tomar. E se for pra me assustar, vai ser algo natural, tá? Mas é um jogo que ele deixa muito tenso, cara. E eu costumo não gostar muito de jogo de terror, mas esse aqui me impressionou bastante. Beleza, consegui chegar em casa. Ali dentro, a gente tem uma mesa de trabalho que a gente pode fazer algumas coisas. Vamos usar aqui. Putz, cara, mas não tem nada de interessante pra eu fazer aqui. Nenhum machado. O que que é isso aqui? Tábua com pregos, tá? Isso aqui é pra trancar as janelas. Provavelmente em algum momento do jogo vai ter algum tipo de invasão, alguma coisa assim. Porque tem opção de fazer isso. Vamos tentar cozinhar alguma coisa. A gente tem um forno aqui. Putz, eu tinha uns cogumelos, mas eu perdi eles. Eu não vou conseguir fazer nenhum tipo de alimento. Eu vou tentar recuperar minha vida com alguma coisa que eu tenho aqui, ó. Deixa eu fazer aqui essas ataduras e usar elas. Tá começando a escurecer. Enrolei as ataduras aqui. Ele recupera a vida super devagar. E o que, que será que acontece se escurecer e a gente estiver aqui? Será que os monstros ficam do lado de fora da casa, só que eles não conseguem entrar? Eu vou esperar anoitecer aqui só pra gente ver como é que vai ser. Deixa eu ligar o gerador aqui. Ele ainda tá com bastante gasolina, não precisa abastecer. E eu vou aguardar a noite chegar pra ver o que, que acontece. Se aqueles bichos vermelhos, sei lá o que, que é aquilo, vai ficar aqui por fora de casa tentando entrar. Eu vou trancar as portas.
Beleza. Barricar. Será que eu vou precisar barricar a porta? Deixa eu fazer. Nossa, olha, o som desse jogo é incrível, cara. Beleza. Tranquei a porta. Chegou a noite aqui. Será que alguma coisa vai acontecer? Tá tudo muito escuro, tudo muito denso. Precisava tanto de uma lanterna, ou pelo menos uma tocha aqui. Mas eu, infelizmente, não consigo fazer. Os recursos nesse jogo são realmente escassos. Ou tem que manjar onde ficam as coisas. Como eu sei pouquíssimo do jogo ainda, é complicado. Bom, aparentemente, quando a gente fica em casa à noite... Que barulho é esse? Ó, é barulho da grama, ó. Parece que tem alguma coisa andando na grama. Tá, a música tá ficando um pouco mais tensa. Mas aqui dentro a gente tá seguro. Tem até aqui o descritivo, né? Proteção noturna. Você está no esconderijo, sob a influência dos gases do gás protetor. Isso vai ajudar você a sobreviver à noite. Beleza, então acho que enquanto a gente estiver aqui, a gente tá seguro. Nossa, mas esses sons aqui são... são complicados, cara. Será que se tivesse um jeito de passar a noite mais rápido, será que a gente tem que ficar esperando aqui mesmo até amanhecer? É, eu acho que enquanto a gente estiver aqui, a gente tá seguro. Mas bom, galera, espero que vocês tenham gostado aqui do jogo. Quis mostrar um pouco dele aqui pra vocês. Diz aqui nos comentários o que vocês acharam, se vocês realmente sentiram essa... Esse horror que eu tô sentindo aqui, se vocês conseguiram imergir no jogo assim como eu, beleza? Deixa aqui que eu vou gostar de ler. Se vocês conhecem algum outro jogo de terror diferente, diz aqui também pra mim conhecer, porque geralmente esses jogos de terror mais famosinhos assim nunca me chamam muita atenção. Eu gosto bastante desses jogos com uma proposta diferente. Show, galera! Espero que vocês tenham curtido. Muito obrigado por terem acompanhado o vídeo até aqui. Ah, lembrando, esse jogo tá em promoção de Halloween lá na Steam. Talvez ainda dá tempo de pegar. Tá R$7, hein? Fica a dica aí. Até mais, galera!